Eu sou Roberto Toral e hoje eu estou trazendo um review desse pedal, que é o Strymon Brigadier. É um pedal de delay com tecnologia digital, usando um dos processadores mais potentes de áudio do mundo, que é o Shark. Com conversão análogo-digital, digital-análogo perfeita, 24-bit, 96K. E a proposta do Brigadier é emular perfeitamente os delays análogos antigos, com chip Bucket Brigade. Vocês sabem que hoje em dia cada vez mais está raro e caro encontrar o verdadeiro chip Bucket Brigade, os delays antigos, análogos, tipo o Deluxe Memory Man, o do grandão mesmo, que praticamente você só encontra usado. E os novos, o pessoal diz que às vezes não tem o mesmo som. E os usados, quem vende, vende com um preço absurdo. E a Strymon tenta... usar a tecnologia moderna para trazer essa experiência do delay análogo, aquele som quente com modulação e etc. para vocês. É um pedal que é through bypass ou buffer, você pode escolher através, né, da configuração que tem no manual. Tem um input para você colocar na sua guitarra, um expression pedal para você controlar algum parâmetro ou usar um favorite switch disponível pela Strymon, e saídas esquerdas e direitas, caso você queira ligar dois amps ou rodar ele em estéreo, entre aspas. Não funciona com bateria. Ele fornece uma fonte própria, 9 volts, 250 mA. Existe uma fonte terceirizada que está homologada pela Strymon, que é a fonte da Voodoo Lab. Eu também não recomendo você usar uma fonte fora a Strymon ou alguma que seja autorizada e homologada pela empresa. Porque como todo pedal digital, você corre o risco de danificar o pedal. Vou demonstrar aqui rapidamente o funcionamento do Brigadier da Strymon. Bypass switch, você liga e desliga o pedal. O tap switch para configurar o tempo através do seu pé. E o time, que é esse knob aqui, você configura o tempo também do delay, se você não quiser usar o tap. E você vai notar que ele tem aquele efeito interessante do delay análogo de verdade. Ele reconfigura o tempo. O mix é a quantidade de delay versus o som direto à sua guitarra. O bucket loss é a quantidade de sujeira que vai ter na repetição. O mínimo que você coloca aqui, você vai ter um sinal mais limpo no seu delay, né? Não vai ter muita sujeira, distortion e noise, como tem tradicionalmente, que é uma característica, né, do delay análogo. Está aqui no máximo,
Então você nota que no máximo ele tem mais distorção, né, mais indefinição, que é uma coisa característica, né, dos delay análogos. Aí fica a seu gosto aqui, onde você quer deixar. Repeat é a quantidade de repetição. O mod, ele adiciona um chorus à cauda, que é também muito presente, né, nos delays, né, análogos, né, que é uma função muito desejada também, além da indefinição, né, do distortion, esse som abafado aqui e distorcido, né, do bucket loss. Muito tem a função do chorus, né, modulação que adiciona a cauda, que dá um som mais bonito. Desafinadazinha que traz um pouco mais de enchimento ao seu som. O Brigadier é um excelente pedal que casa muito bem com distortion. É um pedal que eu tenho usado bastante quando eu associo com algum pedal de drive. Eu acho que é talvez um dos melhores pedais de delay que casa bem com distortion. Eu acho que ele, se você está usando com distortion, eu prefiro o Brigadier do que o Capstan hoje em dia. Eu acho que ele, sabe, ele tem um enchimento maior, ele deixa o drive mais cantante. Deixa eu ligar aqui, que é o crunch. Uma coisa que você nota que existe o delay forte, mas ele não fica na sua frente quando você liga o distortion. Isso é uma coisa muito bonita no Brigadier, tá certo? Que é uma coisa também característica do delay análogo. Quando você vai usar com distortion, o análogo é melhor, com certeza, porque ele já abafa as notas que se repetem, né, na cauda, né? Eu geralmente eu não uso com modulação, não, quando uso com distortion, tá certo? Se uso é muito pouco, porque isso aqui desafina bastante, às vezes não fica legal com distortion. O mod é mais para você vai tocar uma coisa, né, um dedilhado limpo, alguma coisa assim. Então tem mais dois switches aqui em cima, que é o modo, né, o mode, e aí você tem três tipos de configurações de tempo, né? Então o primeiro aqui em cima é o short, ele vai de 40 a 400 milissegundos, então eu tento emular praticamente um chip Bucket Brigade. O médio, ele vai de 50, acho que é de 100 a 1000 milissegundos, então praticamente são dois chips Bucket Brigade. E o longo é o absurdo, né? Fisicamente é impossível. Ele vai de 500 milissegundos até 5 segundos, então ele tem um delay muito mais longo do que o debucket, né, no modo do outro pedal, que é o timeline, que só vai até 800. Então essa é uma vantagem do Brigadier em relação ao timeline, certo? E o tap, ele configura como o seu botão de tap vai funcionar, se ele vai funcionar em quarter note, o dot ou triplet. Uma coisa que não me deixou feliz em relação ao tap, eu esperava que quando você tocasse um tempo, tá aqui no médio aqui. Teoricamente aqui tá em quarter note. Eu esperava que quando eu mudasse o tempo para dot e fosse para dot 8, mas ele não vai, ele permanece. O triplet, ele também vai permanecer a mesma coisa. Então, esse switch de tempo, ele está relacionado ao o tempo botão. Então, se você bate aqui no tempo da música, ele vai configurar automaticamente na figura que tem aqui e não vai mudar o som automaticamente para esse pra essa figura, que eu achei um absurdo, né? Então esse switch do tap, ele só funciona quando você reconfigura o tap. Ele não é automático, que é uma coisa que eu esperava que fosse, mas não é.
Porque isso é acho que é um ponto negativo no Brigadier, que seria uma coisa assim mais fácil, né? Se você já configurasse o tempo, mudasse a figura e ele já automaticamente saísse a figura que você quer, mas ele não vai. Continuando, o Brigadier, como vocês estão vendo, é muito na cara, é um pedal muito fácil de usar, é o pedal mais fácil da linha da Stryme para você usar. Ele praticamente funciona com umas latinhas convencionais e ele só tem duas funções secundárias aqui, tá certo? Quando você sabe, o todo pedal da Strymon, ele tem função secundária em knobs, né? O El Capitan tem em todos os botões. No Brigadier só tem dois aqui, o Mix, que você quando aperta aqui os dois botões, o Tap e o Bypass ao mesmo tempo, você entra na função secundária. O Mix aqui, quando na função secundária, ele vai dar um boost de mais 3 ou menos 3 dB, tá certo? Em 12 horas é o fabricante recomenda. Para corrigir a entrada. Eu geralmente eu não mexo com isso, não. Agora, a única coisa que você vai mexer no, na função secundária é nesse knob do Bucket Loss, que ele vai dar a função de um equalizador aqui para deixar o som mais grave ou mais agudo. Então, sentido anti-horário ele fica deixa o som mais abafado. E no sentido horário vai deixar ele mais brilhante. E você escolhe aonde você quer. Deixei aqui em 12 horas. O Bucket Loss eu geralmente boto aqui em 1 a 3 horas, tá certo? A partir de 3 horas já fica muito sujo, tá certo? Eu não recomendo não. A não ser que você queira fazer. A modulação eu coloco quando eu quero tocar uma coisa limpa. Quando estou usando distortion, eu boto no mínimo ou a desabilito praticamente. O mode eu deixo aqui no médio porque eu tenho até um segundo, que é o modo que eu acho que é necessário, tá certo? O long tem a vantagem quando você zera o time, ele vai estar em 500 milissegundos, que é um tempo padrão, né? Quando você usa delay. Que eu acho que isso é interessante, tá certo? Infelizmente o tap ele não reconfigura na figura, entendeu? Se ele fizesse isso ia ser perfeito, mas não é. Então esse é um grande ponto negativo do Brigadier, na minha opinião. E agora chegou o momento da gente falar das coisas boas e ruins, os prós e contras do Strymon Brigadier. Primeiramente, vamos falar das coisas boas, os prós. O Brigadier tem a proposta de emular perfeitamente o delay análogo antigo. E o Brigadier faz muito bem essa função de tentar emular perfeitamente de forma digital o circuito análogo dos delay Bucket Brigadier de verdade. Isso é um mérito que a gente não pode tirar desse pedal. A outra coisa boa é o bypass dele, né? O True Bypass. Ele tem uma conversão análoga muito boa, né? Análogo, digital, digital, análogo e etc. E todo pedal da Strymon você vai notar quando você tiver a experiência de usar que o som da guitarra melhora passando por ele. Eu não sei qual é a mágica que tem dentro do Brigadier. Uma outra grande vantagem do Brigadier da Strymon é um pedal extremamente simples e fácil de usar. Ele não vai complicar você. Inclusive, tem pouco secondary function no Brigadier em relação ao Capstan, como vocês puderam ver que todo botão tem uma função secundária. No Brigadier só tem aqui no Mix e no Bucket Loss, né, que é aquele que a gente discutiu no funcionamento dele. Então você olha e o funcionamento é extremamente simples, você não vai ter dificuldade nenhuma. Esse é uma vantagem enorme no Brigadier se você está precisando procurar um delay mais simples da linha Strymon. E agora as coisas ruins. Os contras que a gente tem que chamar a atenção do Brigadier da Strymon. Primeiramente, lógico, assim como todo produto dessa marca, você vai notar que às vezes esses pedais eles ficam em pre-order, quer dizer, a produção é muito menor do que a demanda e você pode ficar na fila de espera. O preço também é muito alto. Não é um delay para quem está começando a tocar guitarra, é um delay profissional. De qualidade de estúdio, que você está procurando o som quente do delay análogo Bucket Brigade emulado digitalmente. O preço dele é alto, se você também for comparar com algumas alternativas
né, de delays análogos de verdade, como MXR Carbon Copy, o Maleco, que são delays com circuitos análogos de verdade, que tem um som quente e são muito bons e praticamente são muito mais baratos do que o Brigadier. A vantagem do Brigadier em relação a eles, eu acho que é o bypass, acho que o bypass é mais limpo, e a presença do tap switch, e claro, o tempo, como é digital, você vai ter até 5 segundos no modo longo, coisa que nesses outros delay, tanto o Maleco como o MXR Carbon Copy, eles têm a limitação do Bucket Brigade, lógico, na verdade, acho que no máximo vai dar 600 ou 700 milissegundos, que é o padrão nesse tipo de delay análogos. Uma coisa que me chama a atenção em todo o produto da Strymon é a impossibilidade de você mandar uma imagem estéreo, né, de figuras de tempos diferentes entre as saídas. Ele praticamente manda a mesma saída do som de repetição para os ambos os lados, assim como ocorre no El Capistan. O Brigadier também é a mesma coisa. No Timeline também existe, a maioria dos módulos ele não tem aquele estéreo verdadeiro como ocorre em outros pedais digitais. Isso para mim é uma coisa que me deixa um pouquinho triste, mas é a proposta do delay. Então, se for ver, a maioria do delay análogo, né, ou algum delay digital, não tem essa função avançada de ser dual delay, entre aspas. Uma coisa que também não gostei foi essa função do tap, que está relacionada diretamente com o switch do tap, lógico. Por exemplo, se eu estiver tocando em semi-mínima, em 500 milissegundos, e eu quiser botar em dot 8 ou triplet, ele não vai automaticamente, como foi demonstrado no vídeo. Esse aqui é o relacionamento da figura de tempo que ele vai configurar de acordo com o seu tap, né, da sua batida. Então você, quando mudar para dot, você vai ter que bater de novo no tap para que ele configure nessa figura de tempo dele. Ele não é uma coisa automática como ocorre no El Capistan, como vocês puderam ver no outro review. Então eu gostaria que, assim que você mudasse o tap aqui, ele já reconfigurasse no som que já estivesse tocando, coisa que o Brigadier não faz. Eu acho isso é um pecado, na minha opinião. Roberto Toral, qual é o melhor? É o Capistan ou Brigadier? São delays semelhantes, mas com propostas completamente diferentes. Enquanto que o El Capistan vai querer ser emular perfeitamente o delay de fita, o Brigadier ele vai para o lado do delay análogo, né, do Bucket Brigade. Então, os sons são similares, mas são diferentes, não são iguais. Eu, se fosse escolher entre um ou outro, porque eu sei que é caro, e às vezes você vai escolher um, eu vou para o El Capistan, porque acho que você tem muito mais coisas para fazer no El Capistan do que no Brigadier. O Brigadier tem a vantagem de ser um delay muito mais simples, com certeza. O El Capistan, além disso, ele tem um bônus, que é o Sound on Sound. Ele tem um looper, como vocês puderam ver no meu review do El Capistan. E é uma forma divertida, de repente, para você formar uma frase ou tocar em casa sozinho. O Brigadier já não tem essa função Sound on Sound de looper. Isso, para mim, faz que o El Capistan saia um pouquinho mais na frente. Roberto, eu tenho o Strymon Timeline. Será que é preciso comprar o Brigadier Strymon para ter o melhor delay análogo, a melhor experiência do som análogo? Olhe, a única grande vantagem que eu vou ver do Brigadier em relação ao Timeline, além de ser uma coisa, digamos assim, dedicada para fazer só isso, ele faz talvez um pouquinho melhor, um cabelo de sapo em relação ao Timeline. E outra grande vantagem é em relação ao tempo, que ele vai até 5 segundos de delay análogo, entre aspas. E como vocês puderam ver no review do Timeline, o modo debucket dele, que é o modo análogo, ele só vai até 800 milissegundos. Eu não sei se você vai usar mais do que isso, que eu acho que é improvável que você vá. Então, se você já tem o Timeline, eu sinceramente eu não acho que seja uma grande adição para sua coleção, tá certo? Eu sei que é caro. Eu só estou alertando a você que, de repente, se você estiver muito satisfeito com o som de bucket dele, a diferença é muito pouca, para ser bem sincero com vocês. Agora, se você quer uma coisa exclusiva, uma coisa dedicada, né, com uma coisa mais simples de usar,
o Brigadier vai preencher essa função, tá certo? Como falei, se você é uma pessoa muito exigente como eu e quer um algo mais, tá certo? Aqueles 10 centavos que de repente vai trazer uma experiência melhor, o Brigadier pode ser uma opção para vocês. Mas para usuário normal, tá certo? Para o dia a dia, se você já tiver o timeline, eu acho que é um supérfluo você ter o Brigadier na sua coleção. E agora, minhas considerações finais sobre o Brigadier da Strymon. Eu considero este delay um dos melhores delays digitais que emula um circuito análogo Bucket Brigade, que a gente sabe que está ficando cada vez mais raro e caro de você conseguir os de verdade. Eu tenho usado bastante ele, principalmente quando eu tenho um associado com distortion, né, o FX Crunch, os pedal da Fire, ou algum ampla que eu tenho aqui, ou qualquer pedal de distortion. Eu acho que o Brigadier tem funcionado melhor, tá certo? Ele dá aquele som mais cantante, né? E que é uma característica do delay análogo, tá certo? Comparado com o El Capistan, que às vezes eu uso com distortion, às vezes não fica legal, tá certo? Dá para chegar próximo, mas eu acho que o Brigadier, se você está pensando em tocar com um pedal de drive, né, um overdrive, um distortion, um high gain, seja lá o que for, o Brigadier tem funcionado melhor, pelo menos essa é a minha opinião pessoal, em comparação ao Capstan, tá certo? O Capstan ele dá aquelas modulações bonitas do tape delay e que funciona com guitarra limpa, tá certo? Também funciona com distortion, se você fechar ele, né, o tone das repetições, né, tentar deixar ele mais sujo, né, mais grave, funciona também bacana. Mas o Brigadier, eu acho que ele tem aqueles 10 centavos a mais que faz a diferença quando você usa drive. Em relação a custo, realmente, novamente, eu tenho que frisar isso, que é muito alto, certo? De repente, se você já tem o MXR Carbon Copy ou o Maleco, talvez isso seja um supérfluo, certo? Também, se você tiver o timeline, eu não acho que isso vai lhe dar assim, algo a mais demais para você, a não ser que você seja uma pessoa exigente como eu, que coleciona pedal, que quer sempre ter o melhor, né, no seu board. E o Brigadier está de parabéns, eu acho que preenche todos os pré-requisitos. Tá bom? Eu estou muito satisfeito com ele. Eu acho ele campeão no sentido da facilidade do uso. Certo? Eu chego, boto no board, eu vejo os knobs, tem pouca coisa para configurar e já sai o som bonito do jeito que eu quero. Já no timeline, que já praticamente tem o mesmo som, às vezes você tem que sentar, mexer muito o botão, apertar, sabe? Você demora mais para chegar ao som que você quer. E o Brigadier tem essa vantagem de ser simples, né? E rapidamente você chega onde você quer no seu som. Meu nome é Roberto Oral e esse foi o review do Strymon Brigadier. Até o próximo review.